Fala galera do Brasil, Diogo aqui da Jones Bazaar nos Estados Unidos. Vou falar aí de rastreio da galera que tá reenviando aqui pela nossa empresa, tá bom? Esses são rastreios aí da galera do dia. Hoje é dia, se não me engano, 17 de fevereiro de 2016, tá bom? O dólar tá batendo aí 4 e pouco, tá? Mas a galera não para de reenviar, tá? Vai tudo pro Brasil, esses aqui estão indo todos para o Brasil. Vocês podem copiar o rastreio aí e colar no site do correios.com.br para acompanhar. Galera, para quem quer importar, tá redirecionado, comprar do meu site também. Eu aceito depósito bancário, tá? Eu aceito também bitcoins, tem 10% de desconto. E PayPal com as taxas da Dilma, tá? E a taxa do dólar do dia. Tá? Vocês quiserem importar, manda mensagem na descrição no YouTube, tá? Ou manda um e-mail pra mim, que eu vou deixar também o e-mail na descrição do YouTube. Tá bom? Pode copiar o rastreio aí. Esse aqui eu enviei só de um dia, graças a Deus. Quem quiser importar, pode importar. Se tiver que parcelar alguma coisa, eu até posso vir parcelar também. Tá bom? Se tiver alguma dúvida, manda um e-mail na descrição do YouTube. Manda uma pergunta no YouTube. Ou entra no meu site, no site da jonesbazaar.com. Tá bom? Eu já sou redirecionador há 5 anos aqui nos Estados Unidos. Eu moro em Nova York. Se tiverem dúvida, me chamem. Meu Facebook é o Diogo Azevedo, galera. Um abraço a todos. Falou, obrigado.